A gente fala agora sobre o caso de uma jovem que morreu esfaqueada dentro de um ônibus. Esse crime foi em 2022. O julgamento do principal acusado começa hoje. A gente vai falar com a Maíra Guedes, que acompanha esse julgamento e traz detalhes pra gente. Bom dia, Maíra. Oi, Neila, bom dia. Bom dia também para quem está acompanhando a gente aqui no DF no ar. O julgamento está marcado para começar daqui a pouquinho às 9h30 da manhã aqui no Fórum de Santa Maria. É um júri popular pelo feminicídio da Maria Vitória. Ela que foi esfaqueada dentro de um ônibus em dezembro de 2022, justamente no dia em que completava 19 anos. E hoje, assim como vai ser realizado aqui o júri popular, do lado de fora também haverá uma manifestação por justiça pela Maria Vitória. Parentes, amigos, vêm para cá para pedir essa justiça. E a gente agora vai conversar com o Wilson Júnior, ele que é o pai da Maria Vitória. Veio até já com a camiseta, né, Wilson? Já pedindo aí, vamos mostrar aqui a Maria Vitória, uma lembrança dela, né? Como é que foi essa espera por todo esse tempo até a realização hoje do júri? Cansativa, com muita ansiedade, com muita paciência e revolta, né? Esperando essa data de hoje que vai acontecer o julgamento desse meliante, né? Uhum. Se posso dizer isso, esse meliante, porque ele causou um estrago enorme, tanto para a mãe quanto para o pai e todos os familiares e amigos da Maria Vitória, né? Que ele, transportando arma branca dentro de um ônibus, no transporte público do BRT, no final de ano, dia 31, dia das pessoas estar comemorando a virada de ano, a passagem de ano. Minha filha tinha acabado de se formar, o cara, ele entra dentro do BRT armado com a faca, assedia uma mulher, entendeu? Depois entra pra dentro do 11, assedia novamente, jogando piadinha e começa uma briga com o namorado da minha filha. Lógico, pra defender o namorado, tá com a namorada, com a companheira, um esposo, um pai, vai querer intervir ali pra defender sua esposa, né? Sua filha. Então começou uma briga, o cara puxou uma faca e desferiu na minha filha, acertando a perna dela em cima da veia femoral. Então foi uma morte na hora. Na hora ninguém deu fé, porque foi uma coisa que ninguém notou. Porque o corte foi tão pequeno, mas atingiu a veia femoral da minha filha, entendeu? E no dia do aniversário dela, ela tinha acabado de terminar o ensino médio, ela estava cheia de planos, cheia de sonho, a menina nova, bonita, sorridente, amiga, cheia de vida. Eu fazia planos com ela, ela fazia planos com a mãe dela. As duas eram carne e unha, a mãe e a filha, entendeu? E hoje tem um julgamento desse meliante. E eu quero justiça e condenação pra esse cara aí, que ele pague lá pro resto da vida, apodreça dentro da cadeia. Ele na época, ele foi preso, né, em flagrante, foi levado pra delegacia e desde então ele aguarda esse julgamento preso. Preso, até o momento que nós sabemos, sim, ele tá preso lá acho que no núcleo de custódia, lá na Papuda, entendeu? E nós estamos aí na luta, a mãe dela não se alimenta direito, vive na medicação, eu também. Remédio para ansiedade, depressão. As coisas não é a mesma coisa, porque é onde nós passávamos com ela, a mãe passava, passeava e tudo. Tudo vem lembrança. Pode ser na rua, na praça, no shopping, qualquer lugar. Tudo vem ela na memória, entendeu? Então a revolta é muito grande mesmo. E hoje vocês programaram aqui na porta do fórum uma manifestação, não é isso? Sim, sim. Estamos esperando vir um pessoal aí, uns amigos, devido à distância, né? Que é bem longe, também o transporte, e tem alguns que trabalham, né, vão pedir licença e dispensa para estar vindo aqui acompanhar e dar esse suporte para nós, essa força. Agora, vocês também contrataram advogados, né, Wilson? Vocês, para que, de fato, a pena seja aplicada da forma como vocês esperam? Sim, sim, com total rigor, e que eles vão estar lá representando a família, né, o Eric vai estar lá nos apoiando, dando esse suporte aí para dar uma força, uma reforçada no julgamento, na condenação desse delinquente, desse homicida. Durante esse tempo, vocês em contato com os advogados, vocês tiveram acesso, por exemplo, ao depoimento do réu, do suspeito, para saber o que ele disse, o que aconteceu de fato? Não, eu não tive diretamente acesso ao depoimento dele,
do acusado. Eu sei que o advogado falou, né, disso, o doutor Eric falou que ele assumiu. No tempo ele assumiu, né, que realmente ele cometeu esse crime. Eu não sei muito como é que funciona. A gente ficou tão, assim, abalado que a gente não procurou muito se envolver, assim, para não vir as lembranças, a memória, porque é muito doído. É uma dor que eu não desejo para ninguém, a perda de um filho, de uma filha, e ainda mais de uma forma dessa. De um feminicida, de um homicida, de um cara estuprador. Não é o caso dele estuprador, mas o cara que é, ele assedia uma mulher, ele é capaz de estuprar uma mulher também. Se minha filha estivesse sozinha num lugar irmã ali perto do BRT ou longe ali, poderia ter acontecido algo pior com minha filha, entendeu? Então, esse tipo de pessoa, de ser humano, eles têm que apodrecer dentro da cadeia. Apodrecer, porque eu peguei uma raiva tão grande, um ódio tão grande por essa pessoa que... E é compreensível, ele tá aqui segurando as lágrimas, inclusive, viu, Neila, conversando com a gente, emocionado e, enfim, hoje é um dia muito aguardado, daqui a pouquinho, então, tem esse julgamento e a gente, claro, vai ficar aqui para acompanhar tudo isso, viu? Perder uma filha não é algo simples de administrar, não. São muitos sentimentos que passam pela cabeça de um pai, de uma mãe, de uma família que tem que lidar com isso e vai ter que reviver essa história, porque um julgamento com júri popular, você tem que reviver a história toda de novo. Claro que a gente está acompanhando. Às 11h50 tem balanço geral também. A gente segue nessa história como a gente acompanhou desde o começo. A gente vai até o final.